estamos da casa? Graças a Deus, tudo em ordem. A casa aqui que é maravilhosa, que o Ronaldo tá de parabéns, uma figura fantástica. Além de tudo, é corintiano também. O rei da noite. O rei da noite é corintiano. Eu acho que uma casa como essa, a cidade de Guarulhos é que só tem a ganhar. Tá todo mundo de parabéns, a cidade tá de parabéns. Até mais, então. Então, o Leite sempre despede, né? É isso aí. É isso aí, obrigado.